sagrario, io va il vento sopportar, mangia il male mal dormir. Voglio amare il gentil uomo, e non voglio più servir, e non voglio più servir, no, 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 non voglio più servir. Melhor seria voltarmos para trás, meu príncipe. Este lugar é que vive de ladrões e pardieiro de leprosos. Enganas-te, Papa Folhas. A floresta é jovem, cheia de vida. Tu gorrilhas. Vida de cão, vida de vilão. Em que pensas, cardeal? Ele pensa. Logo resiste. Príncipe, saia do sério. Olha que esta são dois dias. E o braço vai ficando cansado de tanto espadeirar. Ui, a guerra que vai pelo mundo. E o arado sempre à espera. Que dirias um bom saco de aveia e uma boa pinga, cardeal? Algo me diz que encontrei aquilo que há tanto busco. É contigo que quero falar. Estas romãs são para ti. Mas não te esqueças que só deves abri-las onde houver água. Guarda estas romãs. Chouriço não é mau. Pão é duro como cornos. Pinga não há. A besta ressona como um javardo, como um príncipe.
Não vale a pena a caminhada. Como um príncipe. Agora não vou ficar assim. O pai quer fazer folhinhas sem ter nada. Consigo a calça não está a cabeça. Está de esquerda. Vai entrar. Isso, está a entrar. Vai, Deus. Vai entrar. Cuidado com o azul. Okay. Está um pouco misturado. Espera, espera. Aí fica bastante. Uma menina. Dá-me água, se não morro. Estarás tu bem acordado, Papa Folhas? Dá-me água, se não morro. Água? Bêbado não estás, Papa Folhas. E se este deserto não é um inferno? Eu seja ceguinha da gota serena, não arrede aqui mais pé. Papa Folhas? Oh, princesas do mar, tão belas e tão jovens, que
cruel destino vos trouxe e vos levou. Apostrophe, brise ta page, tous ces fils à la fureur, car c'est la fête du courage, c'est la fête des gens de cœur. Allons, regarde, allons, allons, toréador, regarde, toréador. Et songe bien, oui, songe en combattant, que l'œil noir te regarde et que l'amour t'attend, toréador, l'amour, l'amour t'attend. Dá mágoa se não morro. Outrora na China, o crisântemo era uma flor sagrada. Um senhor cultivava amorosamente o mais belo jardim de todo o país. Um dia, um mensageiro trouxe a notícia de que o imperador, atraído pela beleza do jardim, se decidira a visitá-lo. Ao saber de tão grande honra, o senhor mandou cortar todas as flores do jardim, exceto uma, para não estragar a beleza da flor. E então agora, adeusinho, até à próxima. Preta tão bonita, não pode andar à água.
deste aí, minha menina? Não. Deixa-me catar-te um bichinho. Não. Deste. Como vieste aqui parar, minha menina? Era uma vez três romãs de amor encantado. Para quebrar o encanto, deveriam ser abertas por alguém enamorado. Assim foi com o meu amor, assim foi com o meu amado. Aonde está o teu amor, aonde está o teu amado? Foi de abalado ao castelo para me vestir de noivado. És a menina que eu deixei aqui há pouco. Sou. O sol custou-me. Abrite un po' quegli occhi, uomini incauti e sciocchi, guardate queste femmine, guardate cosa son io canterò. O príncipe casou com a preta e não foi feliz. Um dia andava Papa Folhas a tratar o jardim, quando apareceu uma pomba branca que lhe disse: Hortelão da hortelaria, como vai o príncipe com a sua preta Maria? Papa Folhas respondeu: passa bem e leva boa vida. A seguir tentou capturá-la, mas a pomba disse-lhe que só se deixaria apanhar com um laço de ouro. Papa Folhas assim fez e levou ao príncipe. Mal soube disto, a preta bateu o pé e exigiu que se matasse a pomba. Consternado, o príncipe estava prestes a ceder, quando, ao passar a mão na cabeça da pomba, descobriu o alfinete que a preta havia enterrado e tirou-lhe. Imediatamente a pomba se transformou em menina. Thank you.
Quero que a mandes matar, que da sua pele se faça um tambor e dos seus ossos uma escada para subir para a nossa cama. Marta Costa. Mónica Maia de Loureiro. Maria Bernarda Costa. Não entrei neste filme, mas andei sempre com Mónica. Helena Domingos. Margarida Gil. Joana Oliveira. Silvia Ferreira. Pedro José Ferreira. Os amorosos nunca se separam.